Fala aí, rapaziada, João Duarte falando. Então, hoje eu vim preparar um vídeo aqui sobre levada. Rapaziada, tem pedido muito aí através das redes sociais, vídeos de levada, para fazer um vídeo bem legal para ajudar a rapaziada. Hoje eu preparei nesse vídeo aqui de uma levada bem básica e muito fácil de fazer para quem está começando a tocar repique ou para quem já toca outros instrumentos e quer migrar para o repique de mão. Uma levada ótima. Então vamos lá. Essa levada tem três módulos. Eu vou passar em sequência e depois vou juntar tudo. Primeiramente, sem o rufo, vou passar essa levada aqui sem o rufo para a rapaziada que está iniciando também e depois vou ensinar como bota o rufo dentro dessa levada. Eu vou pedir um favor para a rapaziada também que está começando para esquecer no momento a lataria, pensar mesmo na parte que a gente toca aqui na parte do repique do nylon. Valeu? Então vamos lá. Módulo 1. Só isso, valeu? De novo. Na boca para gravar. Tum, tum, pá. De novo. Dois toques com o dedo e um slap no meio do repique. Agora vamos para o módulo 2, valeu? Esse daqui é um toque no meio. Um com o dedão, mais um no meio de novo. Valeu? Vamos lá de novo. Agora nós vamos juntar o 1 e o 2. De novo. Agora vamos tentar fazer uma sequência. Valeu? Agora vamos para o módulo 3. É o dedão que meio que vai substituir o rufo, para quem ainda não sabe rufar. A gente meio que antecipa uma nota. Entendeu? Então a levada basicamente é isso aqui. Agora nós vamos botar o rufo aqui nessa levada. Agora nós vamos botar a lataria nessa levada. A lataria pode ser complicado para algumas pessoas, mas para mim pode ser uma coisa bem simples de ser explicada. Eu uso, na maioria das vezes, intercalando. Quando eu não estou tocando aqui na parte do nylon do repique, eu estou tocando a lataria, meio que intercalo. É. Agora nós vamos tocar ela para vocês entenderem como ela fica na prática, valeu? Vou fazer ela do mesmo andamento, só que sem rufo para a rapaziada que está iniciando. Valeu? Tamo junto, rapaziada.